Quem é o famoso que um amigo resolveu fazer uma pegadinha se passando por polícia? E o problema é que esse cara ficou assustado, porque outro dia ele teve problemas com a polícia, né? Ele teve, né? É, posso contar já. É o MC Ryan. O MC Ryan ficou muito bravo. Semana passada, o MC Ryan foi levado lá para a sede da Polícia Federal, depois de ser parado por policiais durante uma blitz. O funkeiro estava dirigindo a Ferrari e a documentação do carro dizia que o carro era preto. Só que ele estava dirigindo uma Ferrari vermelha. E aí o funkeiro foi liberado depois de prestar esclarecimento, mas o carro foi apreendido. E ele só conseguiu liberar o carro poucos dias, né, atrás. Agora um amigo resolveu fazer uma pegadinha com ele. Pois é, uma pegadinha com o MC Ryan. O empresário Bruno Vinícius colocou sirenes no carro para dar um susto no funkeiro. E olha como foi. Rapaziada, é o seguinte, vai trollar o Ryan, mano. Tudo pelo entretenimento. Já tô ficando nervoso aqui, mano. Vai, vai. Só baixa um pouquinho, manda encostar. Costa, desce com a mão na cabeça. Desce com a mão na cabeça. Desce todo mundo com a mão na cabeça. Encosta no carro, encosta no carro. Encosta no carro. Não é brincadeira. Ah, vai tomar no céu. Olha aí, foi pra cima, ó. Tubarão, olha aí, ó. MC, ele ficou bravo.